Tá adiantando, não tá? E parece que a farofada hoje vai ser boa, viu? Já foi, né? Até no momento já foi bom demais. Vamos aguardar aí mais um pouco. E se rende mais alguma coisa. É muita gente. Então é isso aí. Vamos pro vídeo aí, ver se aparece mais alguma coisa. Se escapou. Também tava magra. Não queria não. Magrinha demais. Por isso que ela foi embora. Bora levantar acampamento, meus amigos. Já tá na hora de ir pra casa, meus amigos. Eu já consegui o frito aí, né? Que nem vocês podem ver aí no vídeo. Né? Já conseguiu o frito, então tá bom demais, né? Agora vamos lá pegar, né? Vamos pegar pra descer a rampa e ir pra casa. Já tá um horário bom de eu ir pra casa agora. Agora em diante é que elas vão começar a chegar também. Mas como eu tenho algumas coisas ainda pra fazer, né? E aí eu tenho que chegar lá a tempo pra poder concluir algumas coisas que ficou aqui pro final da tarde, né? Então é isso aí, meus amigos. Aproveitar mais uma vez aí. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, compartilhe, deixa aquele like, tá bom, meus amigos? Vamos lá ver o que a gente conseguiu agora. Pronto, meus amigos, vamos ver o que é que eu consegui, né? Vamos lá. O solzinho já tá. Tá quase se pondo. Vamos ver se eu consegui alguma coisa. Tinha um gavião rodando aqui. Não sei se ele. Ah. É o frito aí, ó. Frito garantido aqui. Já tô. Já tá na mão. Pelo menos uma que tá na mão, né? Não sei se vai. Era para ter mais alguma coisa. Tem. Tem mais alguma coisinha aqui, outra aqui, ó. Feito garantido, meus parceiros. Eu acho que eu fui roubado. Será? Fui. Não tô vendo por aqui. Olha, rapaz, como é que pode? Onde tá aqui? Eu passei por cima e não vi, ó. Então, meus amigos, ó. Feito garantido aí, ó. 3, né? Isso aqui é novo, ó. Não deu nem pra me perceber. O frito foi garantido, né? Agora vamos pegar o beco. Então é isso aí. Ah, vou mostrar aqui uma coisa aqui que eu ganhei, né? De presente. Ganhei de presente aí de um amigo, né? De um amigo meu, certo? Ganhei um presente aqui de um amigo meu.
Ele chegou em casa, falou, trouxe um presente para você e você vai gostar. Então, vou mostrar aqui para vocês um presente, né? Que eu ganhei de um amigo meu, né? Alguém entendeu aí, né? Acho que sim. Então, esse aqui, meus amigos, ó. Presentão aí, ó. Que eu ganhei. Ué, que máquina. Preste atenção. Nossa. Olha. O que vocês acham aí? Bonita ou não é? Presente de que eu ganhei de um amigo meu. Nem conheço o rapaz, mas quero agradecer ele, né? Dizer que muito obrigado. Muito obrigado mesmo de coração. Valeu, meu amigo. Eu esqueci até o nome dele, me passou o nome dele, o meu colega me falou. Mas eu me esqueci agora no momento, né? Sou ruim de memória mesmo. Pois é isso aí, ó. Presente aí. Recebido, né? Graças a Deus. A amizade é bom demais, tá? Meu parceirão aí que trouxe aí pra mim, né? Esse presente. Então, meu amigo Rutz, né? Meu parceiro, meu amigo Rutz aí, ó. Um abraço, meu parceirão. Valeu. Obrigado aí por tudo. Tamo junto, meu amigo. Valeu. Abração aí de coração.